deite em sua cama, apague todas as luzes, coloque um fone de ouvido, feche os seus olhos, se coloque agora na presença de Deus. Deus quer te encher de paz, de harmonia e de confiança. Você é um filho amado de Deus. Ele cuida de você. Você não está só. O Pai está com você. Você foi criado em imagem e semelhança de Deus. Ele está à tua frente. Vá relaxando. Respira fundo e solta. Respira mais uma vez. Solta. Respire mais uma vez, bem profundo. Solte. Agora você vai repetir comigo, pedindo paz. Permaneça de olhos fechados. Você vai dizer a palavra paz, paz. A paz do Senhor vai te invadir agora, vai te envolver. Paz do Senhor te envolve. Você se sente acolhido e amado pelo Senhor, pelo Pai, o Pai que te criou. A paz do Senhor esteja contigo. O Shalom do Pai está contigo. Sinta essa paz invadindo o seu coração. Sinta-se envolvido por essa atmosfera de amor e de paz, de harmonia, de equilíbrio. Agora, o Espírito Santo de Deus, o advogado, o amigo, o Consolador, ele vai te trazer a harmonia que você necessita. Ele vai te dar um sono curador. Você que tem problema de insônia, você que tem problema de ansiedade, você que tem problema de depressão, estresse, entrega agora totalmente todos os teus problemas, tuas dificuldades agora ao Senhor. Sinta a paz que te invade. O Espírito Santo de Deus, ele vai trazer perfeito equilíbrio para suas emoções. Ele te dará o equilíbrio dos teus pensamentos. Ele vai limpando toda a tua mente de pensamentos agitados, pensamentos negativos, pensamentos contrários, e vai te dando paz. O Espírito Santo vai equilibrando o seu corpo, tirando toda agitação.
Sinta a presença do Senhor. Toda agitação que você tem no corpo vai sair agora em nome de Jesus. Sinta a paz do Senhor. O Senhor vai visitar agora, passeando por todo o seu interior, limpando a tua mente, limpando o teu coração, limpando as sensações negativas que você tinha. Agitação do teu corpo. Você agora vai ser curada em nome de Jesus, pela ação e poder do Espírito Santo, da insônia, da depressão, da ansiedade, do distúrbio. Todos os sintomas psíquicos e emocionais. Receba a cura em nome de Jesus e sinta a paz que vem do Senhor. O Senhor agora está te envolvendo com a paz dele. Respira. Respira e solta pela boca bem suavemente. Recebe a paz, o amor, a harmonia, o equilíbrio do teu corpo, da tua alma, dos teus pensamentos. Entrega o teu caminho ao Senhor, confia nele e ele tudo fará, e ele fará sobressair a tua justiça com a luz e o teu juízo como meio-dia. Salmo 37. Espera no Senhor, anima-te. E ele fortalecerá o teu coração. Espera, pois, no Senhor. Salmo 27. E se sabemos que nos ouve em tudo o que pedimos, sabemos que alcançaremos as petições que lhe fizermos. 1 João 5. 15. O Senhor é bom, uma fortaleza no dia da angústia, e conhece os que confiam nele. Naum, capítulo 1, versículo 7. Não se perturbe o vosso coração, credes em Deus, crede também em mim. João 14, 1. É melhor confiar no Senhor do que confiar no homem. Salmos 118. Amados, se o nosso coração nos não condena, temos confiança para com Deus, e qualquer coisa que lhe pedirmos, dele a receberemos, porque guardamos os seus mandamentos e fazemos o que é agradável à sua vista. 1 João 3, 21 a 22. O Senhor é a minha força, é o meu escudo, nele confio o meu coração, e fui socorrido pelo que o meu coração salta
de prazer e com o meu canto o louvarei. Salmo 28, versículo 7. Tu conservarás em paz aquele cuja mente está firme em ti, porque ele confia em ti. Isaías 26, 3. Mas, se esperamos o que não vemos, com paciência o esperaremos. Romanos 8, 25. E em ti confiarão os que conhecem o teu nome, porque tu, Senhor, nunca desamparastes os que te buscam. Salmo 10, Salmo 9, versículo 10. Guarda-me, ó Deus, porque em ti confio. Salmo 16, versículo 1. E Jesus lhes disse: por causa da vossa pequena fé, porque em verdade vos digo que se tiverdes fé como um grão de mostarda, direis a este monte: passa daqui para acolá, e há de passar, e nada vos será impossível. Mateus 17, 20. Seja a tua misericórdia, Senhor, sobre nós, como em ti esperamos. Salmo 33, 22. Salmo 33, 22. Mas eu confio na tua benignidade, na tua salvação, meu coração se alegrará. Cantarei ao Senhor, porque me tem feito muito bem. Salmos 13, do 5 a 6. Porque em verdade vos digo que qualquer que disser a este monte: ergue-te e lança-te no mar, e não duvidar em teu coração, mas crê que se fará aquilo que diz, tudo o que disser lhe será feito. Marcos 11, versículo 23. Os passos de um homem bom são confirmados pelo Senhor, e ele deleita-se no seu caminho. Salmos 37, 23. Pela fé, também a mesma Sara recebeu a virtude de conceber e deu à luz já fora da idade, porquanto teve por fiel aquele que lhe tinha prometido. Hebreus 11, 11. Pereceria, sem dúvida, se não cresse que veria os bens do Senhor na terra dos viventes. Salmo 23, 13. Jesus, porém, respondendo, disse-lhes: em verdade vos digo, se tiverdes fé e não duvidardes, não só fareis o que foi feito à figueira, mas até se esta montanha dissertes: ergue-te e precipita-te no mar, assim será feito. Mateus 21, 21. Porque as montanhas se desviaram e os outeiros tremerão. Mas a minha benignidade não se desviará de ti, e o conserto da minha paz não mudará, diz o Senhor, que se compadece de ti. Isaías 54, 10. Não tenhas inveja do homem violento, nem escolhas nenhum de seus caminhos, porque o perverso é abominação para o Senhor, mas com os sinceros está o seu segredo. Provérbios 3,
31:32. Porque nos tornamos participantes de Cristo se tivermos firmemente o princípio da nossa confiança até o fim. Hebreus 3:14. Ainda que um exército se cercasse, o meu coração não temeria. Ainda que a guerra se levantasse contra mim, nele confiaria. Salmos 27:3. Confia no Senhor de todo o teu coração e não te estribes no teu próprio entendimento. Reconhece-o em todos os teus caminhos e ele endireitará as tuas veredas. Provérbios 3:5-6. No dia em que eu temer, hei de confiar em ti. Salmo 56:3. Confia ao Senhor as tuas obras, e teus pensamentos serão estabelecidos. Provérbios 16:3. Quando passares pelas águas, estarei contigo, e quando pelos rios, eles não te submergirão. Quando passares pelo fogo, não te queimarás, nem a chama arderá em ti. Isaías 43:20. O Senhor é o meu pastor, e nada me faltará. Salmos 23. Faze-me ouvir a tua benignidade pela manhã, pois em ti confio. Faz-me saber o caminho que devo seguir, porque a ti levanto a minha alma. Salmos 143:8. E esta é a confiança que temos nele, que se pedirmos alguma coisa segundo a tua vontade, ele nos ouve. 1 João 5:14. Aquele que habita no esconderijo do Altíssimo, à sombra do Onipotente, descansará. Direi do Senhor, ele é o meu Deus e meu refúgio, a minha fortaleza, e nele confiarei. Salmos 91:1-2. Porque andamos por fé e não por vista. 2 Coríntios 5:7. Em Deus está a minha salvação e a minha glória. A rocha da minha fortaleza e o meu refúgio estão em Deus. Salmos 62:7. Peça, porém, com fé, não duvidando, porque que duvida é semelhante à onda do mar, que é levada pelo vento e lançada de uma parte outra parte. Tiago 1:6. Não deixará vacilar o teu pé. Aquele que te guarda não tosquenejará. Salmos 121:3. Olhai para as aves do céu, que não semeiam nem cegam, nem ajuntam em celeiros, e vosso Pai Celestial as alimenta. Não tendes vós muito mais valor do que elas? Mateus 6:23. Perto está o Senhor de todos os que o invocam, de todos os que o invocam em verdade. Salmos 145,
18. E assim, com confiança, ousemos dizer: o Senhor é o meu pastor, e não temerei o que me possa fazer o homem. Hebreus 13, 6. O receio do homem armará laços, mas o que confia no Senhor será posto em alto retiro. Provérbios 29. A quem tenho eu no céu senão a ti, Senhor? E na terra não há quem eu deseje além de ti. Salmos 73. O meu Deus, segundo as suas riquezas, suprirá todas as vossas necessidades em glória por Cristo Jesus. Filipenses 4:19. Sejam vossos costumes sem avareza, contentando-vos com o que tendes, porque ele disse: não te deixarei nem te desampararei. Hebreus 13, 5. O que atenta prudentemente para a palavra achará o bem, e o que confia no Senhor será bem-aventurado. Provérbios 16, 20. E nós conhecemos e cremos no amor que Deus nos tem. Deus é amor, e quem está em amor está em Deus e Deus nele. 1 João 4:16. Em Deus louvarei a sua palavra. Em Deus pus a minha confiança, e não temerei que me pode fazer a carne. Salmos 56. Confia no Senhor e faze o bem. Habitarás na terra e verdadeiramente serás alimentado. Salmo 37, 3. Ó, quão grande é a tua bondade, que guardastes para os que te temem, e que tu mostrastes àqueles que em ti confiam na presença dos filhos dos homens. Salmo 31, 19. Amados, não creiais em todo espírito, mas provai se os espíritos são de Deus, porque já muitos falsos profetas se têm levantado no mundo. 1 João 4, 1. Entrega o teu caminho ao Senhor, confia nele e ele tudo fará. E ele fará sobressair a tua justiça como a luz, e o teu juízo como o meio-dia. Salmos 37, 5, 6. Espera no Senhor, anima-te, e ele fortalecerá o teu coração. Espera, pois, no Senhor. Salmos 27. E se sabemos que nos ouve em tudo o que pedimos, sabemos que alcançamos as petições que lhe fizemos. 1 João 5, 15. Do Senhor, o amor de Cristo e o poder do Espírito Santo possa habitar no teu ser, possa estabelecer a tua vida
os teus sonhos, que você possa adormecer na santa paz de Deus, um sono curador, um sono reparador, na presença do Pai, aquele que te ama e te ama eternamente. Fica na santa paz e na harmonia do bom Deus, que é bom todo o tempo. Confie nele, entrega teu coração a ele e tudo ele fará. Shalom do Pai.